tudo bem? Bem-vindos à nossa aula do Jardim 1. A professora Josi pediu para a gente fazer uma atividade da ficha 24 do seu livro. Ainda estamos falando dos dedinhos. Os dedinhos que ficam aqui, ó, na nossa mão. Com as mãos nós podemos escrever, podemos bater palma, podemos brincar, podemos jogar, podemos pintar, podemos fazer coração, podemos apertar outra mão e, principalmente, precisamos lavar as nossas mãos. Hoje, com a pandemia, precisamos lavar muito bem as nossas mãos. Olhem estas crianças lavando as mãos. Nós temos que lavar as mãos quando a gente chega em casa, quando a gente sai de casa, quando a gente está no carro, quando a gente, antes de dormir, antes de se alimentar, antes de ir para o recreio, antes de pegar um objeto, depois que pegou o objeto. Se você não pode lavar a mão ali na torneira com água e sabão, você pode usar o seu álcool em gel. Agora, pensando nas mãos, nós vamos fazer uma linda atividade. Vamos lá? Crianças, nós vamos molhar as nossas mãos em tinta e carimbar a mão esquerda e a mão direita. Olhem aqui, mão esquerda, mão direita. Enquanto eu faço a atividade, a gente vai ouvir as músicas, a música dos dedinhos. Vamos lá?